sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Alô, ouvinte da Rádio de Janeiro, estamos nós aqui mais uma vez conversando sobre a mediunidade. E essa semana está especial, porque essa semana, aqui na Casa de Leon Denis, a gente tem dois encontros falando de reencarnantes, não é? E hoje a gente vai conversar com a nossa Michele sobre o encontro de pedagogia espírita. E eu queria, já começando a instigar logo, não é, Michele? O que, que esse encontro tem a ver com questão de mediunidade, hein? Oi, Deus, é prazer estar falando com os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Pois é, o 15º Encontro de Pedagogia Espírita na Educação tem tudo a ver com mediunidade, porque cabe aos pais prestarem atenção, não é mesmo, nessas tendências que o espírito imortal traz ao reencarnar. E essa visão a doutrina espírita traz. Vai ser no estudo da mediunidade, no estudo dos livros da codificação, relacionando com a educação dos filhos, que esses pais, nessa troca lá no encontro de pedagogia, vão perceber ferramentas importantes que o estudo da doutrina pode trazer. E aí eu queria saber o seguinte, mas enquanto pedagogia, não é só para professores, esse pessoal que está envolvido com a parte técnica de educação? Não, de forma nenhuma. A pedagogia vem desmistificar isso, porque ela facilita a compreensão dos processos educacionais. Então, todo aquele que, de alguma forma, está envolvido com o processo educacional, no caso, pais, avós, professores, cada um de nós, já que estamos todos nos educando, não é mesmo? Conhecendo melhor, entendendo com clareza os processos educacionais, vai ter bastante contribuição e auxílio da pedagogia espírita. E aí eu gostaria de saber o tema desse ano. Qual é o tema, Michele, desse ano? Olha, o tema está uma delícia, Deusa. Nossos filhos são espíritos, olhos de ver e olhos de olhar. Então eu vou começar a saber lá. Nossos filhos são espíritos. Esse livro é o livro do Hermínio, é isso? É isso mesmo. O nosso encontro está baseado no primeiro capítulo do livro do Hermínio de Miranda, Nossos Filhos São Espíritos. Um livro muito conceituado, né? Muitas pessoas já leram essa obra, que traz bastante subsídio para nós, para todos os pais. E ele se impacta com o nascimento da primeira filha e começa a questionar ali, não é possível, isso aqui não é só um bolinho de gente, esse ser já vem de outro lugar, de onde ele vem? E ali ele começa a questionar essas questões do mundo espiritual. Agora eu pergunto assim, mas isso foi só para Hermínio ou será que isso é uma questão para todos nós? E eu queria até já botar uma outra pergunta. Que impacto tem essa afirmação que os filhos são espíritos? Até porque você é mãe também. Nossa, traz um grande impacto. Até quem não é espírita, o nascimento de um filho traz grandes mudanças dentro de um lar, não é mesmo? E aí, quem já é espírita, com a chegada de um filho, ou até mesmo quem não é, porque vai começar a questionar várias coisas, ter esse conhecimento, vir estudar a doutrina espírita para poder ter essa contribuição na educação dos filhos é uma ferramenta realmente muito importante, é uma grande contribuição, ainda mais nos dias de hoje, né, Deusa? Exato. E aí eu queria, assim, olhos de ver. Por que essa expressão? Que isso me chamou muita atenção na chamada do encontro. Vamos lá. Pois é, nós precisamos perceber. Não é apenas constatar certos caracteres que a criança traz. Não é apenas constatar que ela é muito inteligente ou que ela é muito orgulhosa, vaidosa. Não basta constatar. Olhos de ver é ir além, é aprofundar o olhar. E com a contribuição, mais uma vez eu repito, da doutrina espírita,
colocar em prática, é arregaçar as mangas para utilizar o como que eu posso ler o livro dos Espíritos e correlacionar com a educação dos meus filhos. Então é isso que esse encontro vai trazer para nós, um diálogo entre os questionamentos que o Hermínio trouxe e vários embasamentos da doutrina espírita, e assim mostrar para os encontristas e trocar com eles como que o embasamento da doutrina espírita pode colaborar para ampliar o nosso olhar, para que coisas importantes não passem despercebido. Ah, bom, então a gente já começa aqui, né, a ver, porque nesse mesmo dia a gente vai ter um encontro de evangelizadores, né, e a gente começa a pensar um pouco, né, o Michele, nesse sentimento ou nessa responsabilidade que a gente, enquanto espíritas, que a gente, enquanto pais ou enquanto observadores, está tendo diante dessa criança que chega. E aí eu gostaria que você falasse um pouquinho, os espíritos podem influenciar, ajudar ou não nesse processo? O tempo todo, né, Deusa? O tempo inteiro dentro dos lares, nas escolas, o tempo inteiro nós sabemos que a atuação dos espíritos pode influenciar as crianças desde muito pequeninas e trazer contribuições e às vezes até certas problemáticas para dentro dos lares. Então, é muito importante ampliar esse olhar, é muito importante vir para a nossa casa espírita no dia 14 e tanto encontro de evangelizadores, pais e responsáveis, quanto o encontro de pedagogia vão trazer contribuições muito valiosas para esses educadores. É porque a gente observa, né, que no momento social há uma angústia muito grande, porque tem muita coisa que parece que está fora do controle, né? Tem muita coisa que está angustiando, e até porque essa geração que está chegando, ela é desafiadora, né? Ela já traz, assim, um grande progresso intelectual. A Marisa, ainda há pouco, estava falando para a gente, assim, essas crianças nasceram com a tela, né? Que a gente não pode ignorar isso. E aí eu gostaria, assim, há uma ajuda espiritual ou a doutrina espírita, ela traz elementos para a gente trabalhar com essa geração que parece que está começando onde a gente já terminou, né? Perfeito, Deus. Eles trazem um campo intelecto bem vasto, muitos questionamentos, as respostas na ponta da língua, mas não podem ficar soltos. Se você veio com a missão de educar aquela criança, por mais inteligente que ela pareça, ela precisa de um norte. E é você que está sob essa responsabilidade, dá esse norte para essa criança. Mesmo, Michele, que seja um espírito superior, que às vezes eu ouço algumas pessoas falarem assim, ah, mas a minha criança é um espírito muito evoluído, muito velho, e aí muitas vezes os pais se submetem aos filhos. É assim que se faz, Michele? Não, jamais. Mesmo que seja um espírito superior, naquele momento ele está num corpo ainda imaturo, ele precisa de regras, ele precisa entrar dentro de um contexto junto daquela família, que não foi por acaso que ele veio para aquela família, até que ele vá dar maiores contribuições para essa família depois. Nesse momento inicial, ele precisa ter um norte, ele precisa desse acompanhamento. A gente vê que até Jesus, né? Jesus nasceu de Maria e José e Jesus aprendeu na carpintaria. Inclusive, a tradição evangélica diz que Maria ficou viúva, porque Jesus era mais velho, né? E Jesus, como primogênito, ele sustentava. Então, a gente às vezes não imagina, mas Jesus deve ter pego o serrote, o formão, né? Já que não tinha serra elétrica naquele momento, né? Para fazer. Então, essa formação familiar é importante. E aí, o que você está dizendo é muito importante mesmo, Deusa, porque Jesus viveu dentro da realidade dele. Isso não foi escondido dele. E muitas das vezes, atualmente, os pais, na correria da vida, querem esconder dos filhos certas dores e certas realidades que fazem parte daquele contexto para o crescimento deles, né? Ah, entendi. Então, você acha, né, e é a ideia desse trabalho, que essa criança, ela também já está amadurecida para enfrentar a verdade, a realidade da vida?
Ela precisa, ela não veio por acaso em determinada família. Por mais difícil que possa parecer certos processos educacionais, às vezes nós até ouvimos de alguns responsáveis, ah, eu não sei mais o que fazer com essa criança. E às vezes a gente está falando de uma criança de 2 anos de idade, de 4 anos de idade. Não é por acaso. Então, no momento que esses pais ampliarem seus olhares e disserem assim, meu Deus, me ajuda a ampliar o olhar, me ajuda a ver, eles também vão receber todo o auxílio da espiritualidade para poder encontrar os melhores caminhos através da intuição, através do estudo da doutrina espírita, para dar o direcionamento que esse espírito está necessitando no processo educacional. Então, buscar a espiritualidade, buscar oração, buscar orientação para a educação, para a condução de uma criança, pelo que você me diz, não é uma atitude mística, não é? Não, é uma atitude extremamente consciente, é uma atitude que todos nós espíritas devemos ter como organização de vida, como planejamento de vida, já que estamos aqui dizendo presente ao processo educacional dos nossos filhos e temos a doutrina espírita como contribuição, como ferramenta que ajuda mesmo como uma grande diretriz, não é mesmo, Deusa? Com certeza. E aí eu queria saber um pouquinho como é que esse encontro vai ser dividido, se tem temas, se ele vai assim direto, se é um discurso. Como é que é essa questão, hein? Teremos 2 momentos. O primeiro momento com o nosso querido Mário Coelho no salão, onde ele vai estar trazendo para nós o olhar da reencarnação. O que é a reencarnação? Né? É um voltar, é um recomeço, volta do zero. Como é que é isso? O Mário Coelho vai trazer para nós a importância da reencarnação no processo educacional. Depois nós teremos o lanche, em seguida os encontristas serão divididos nas salas e nós vamos trabalhar com eles uma troca muito sadia através da nossa apostila que já está disponível para inscrição. E assim nós vamos conversando com as reflexões do Hermínio, espantado com a chegada da primeira filha e o embasamento da doutrina espírita, como que a doutrina vai ajudar na prática. Então a gente já vai vendo, né? Aspectos interessantes. Por exemplo, quando se fala em reencarnação, será que a gente já consegue ver os nossos filhos como espíritos encarnados? Porque às vezes, né, Michele, a gente tem o conceito. Ah, existe a reencarnação, né? É a transmigração sucessiva, o espírito assume vários corpos e tudo, mas em que esse entendimento pode auxiliar na minha prática educativa, não é? É isso, Deus. Às vezes nós não nos enxergamos também como espíritos imortais. Isso. Às vezes nós refletimos na teoria dentro da casa espírita e a prática do lado de fora já está mecanizada. Então, é isso que nós queremos nesse encontro. Trazer essa doutrina. E aí, o que esse trecho do Livro dos Espíritos... O que ele quer dizer com isso no processo educacional dos nossos filhos? No processo educacional de nós mesmos? O nosso exemplo para eles é importante? Afinal de contas, também somos imperfeitos? Também estamos nos autoeducando, nos observando? Então, tudo isso vai estar nesse contexto do nosso encontro, com o objetivo de esmiuçar mesmo e relacionar à prática. Não vamos dar respostas para ninguém, porque quem somos nós? Não temos essa pretensão. Mas queremos que cada um saia daqui com a cabeça cheia de caraminholas, com vontade de estudar cada vez mais, com vontade de abrir o seu coração para o seu anjo da guarda, para os guias espirituais da sua família, com a certeza de que tem sim a força dentro de si para dar conta dessas crianças que chegaram no seu lar. Então a gente está vendo, né, que a gente vai ter um domingo de esperança. Isso. Porque quantas famílias mesmo, quantos lares que são até destroçados, né? E não é destroçado pela criança ou pelo jovem que chega. É que as pessoas ficam tão desesperadas.
diante da problemática que o espírito apresenta, que começa a procurar culpas e culpados, né? Na parte genética, na parte do meio, né? Na parte de eu não dei conta porque eu trabalhei mais ou menos. Então, começa a haver um grande transtorno, mesmo muitas vezes sabendo sobre reencarnação. Mas na hora de eu tomar uma atitude, esse conceito ele não vai me ajudar a fazer uma escolha e até a unir ao invés de separar, não é? É um treino que a gente ainda precisa fazer, né, Deusa? A gente tem a teoria, mas muitas vezes na prática apenas as questões materiais entram em cena como preocupação, como você bem falou. A falta por não estar presente, por trabalhar, ou querer trabalhar uma carga horária melhor para poder colocar em vários cursos, para poder capacitar o filho e dar todos os bens materiais para uma vida confortável. Mas na hora que os problemas vêm, o ser fica confuso, fica perdido. Então nós queremos mostrar, olha aqui, a doutrina está aqui. O Evangelho traz um manual de educação e amor. Então vamos utilizar isso a nosso favor nos processos educacionais. Está tudo aqui, está tudo à disposição. Só falta começarmos a criar o hábito de trazer a doutrina efetivamente para as nossas relações educacionais. E eu acho, né, Michele, um outro ponto importantíssimo é quando o nosso Hermínio Miranda, ele se expõe, não é? Porque ele faz uma exposição da surpresa de alguém que chega. Porque às vezes a gente fica pensando que a dor, a dúvida, a inquietação é só nossa, não é do outro. Que o outro é superior e o outro não tem conflitos, o outro não tem problemas, né? E eu acho que seria assim, uma coisa muito difícil você dar receita de algo que você não experimentou. Então, eu acho que a força moral que Hermínio tem é que ele traz experiências, não é? E muito interessante ele, como pai, se colocar assim: eu preciso de ajuda, eu não sei o que fazer. Porque muitos de nós, às vezes, aumenta o sofrimento porque acredita que, eu estou nessa posição hierárquica de pai ou de mãe, então eu não posso demonstrar fragilidade, eu não posso dizer que eu não sei o que fazer. E o Hermínio traz realmente uma grande lição para nós, porque ele se coloca em postura de humildade, ele percebe a grandeza daquele ser e que ele sozinho e a esposa não teriam condições de ter dado a vida àquele ser questionador que já olhava para ele. E ele se coloca assim: eu quero aprender. E isso é algo primordial para cada um de nós. No momento, então, Michele, a gente aprende a educar? O tempo todo, Deusa, o tempo inteiro, a cada dia, a cada oportunidade, observando uma situação acontecendo no ponto de ônibus, relacionando aquilo com a nossa vida. E o Hermínio foi impactado ao ver a primeira filha dele, e ali ele, eu preciso entender esse processo aqui. E ali ele começa a mergulhar e a querer buscar a Deus e a querer entender esse processo todo, de onde vinha aquele ser. Então ele já olha a doutrina com olhos de quem quer aprender para educar. Exato. Então isso foi um grande diferencial para ele. E muitas das vezes nós chegamos na doutrina através da dor. E nesse momento do processo educacional nós não enxergamos que a doutrina é uma lanterna no processo educacional. E é muito interessante que Hermínio ele tem toda esse veio, né, de pesquisador. Então, gente, como é que a misericórdia divina é generosa, não é? Porque muitas vezes a criança chega e a gente, às vezes, até procura a casa espírita para tentar mudar o caráter da criança. E o que, que é mudar o caráter da criança? É ela não nos dar tanto trabalho, ela ser do jeito que a gente pensa, não é? Mas a criança é o que é, não é? Exatamente. E ela precisa de muito amor. Ela precisa desse olhar ampliado, não para ser moldada, para ser compreendida. Quando os pais ampliam os olhares, eles percebem as potencialidades
que desde bebês elas trazem e podem investir nessas potencialidades, assim como também percebem as dificuldades que ela traz. E ali começam já a organizar o que precisa ser feito em prol de ajudar esse espírito nessa encarnação a vencer ou minimizar essas dificuldades. Então a gente está vendo, né, a bênção que é a gente entender sobre a reencarnação. Com certeza, ouvintes, amigos, muitos de nós passam por esses desafios, são desafios mesmo. E ninguém aqui está falando que não seja doloroso, ninguém está falando que não seja fácil, ninguém está falando que muitas vezes essa criança, esse jovem, acaba sendo uma porta aberta para desavenças e até obsessões dentro do lar, né? Desestruturações dentro do lar. Mas o que a gente está colocando e o que a proposta desse domingo é a gente saber que há esperança, que há uma condução maior, que é a condução de Deus como nosso Pai. Quando Jesus coloca, vem e é o nosso mestre, Jesus é aquele mestre que ensina como fazer. A expressão que ele se apresenta como mestre, né? E mestre é quem tem competência de ensinar e que traz o ensinamento apropriado no momento certo. Então, a gente já começa a ver essa pedagogia por um outro olhar. Não pelo olhar academicista, mas pelo olhar da utilidade, não é? Como um ponto de consolo, como um ponto de referência para esse grande desafio que é educar, não é, Michele? É isso mesmo, Deusa. Por isso vai ser uma manhã de alegria. Vai ser uma manhã de fortalecimento, de alegria, de trocas, de um perceber que o outro também está passando por situações e que cada um, através desse olhar amoroso de Jesus, através do embasamento da doutrina espírita, vai conseguir cumprir essa verdadeira missão, que é a missão de educar. E aí, a pessoa pode se inscrever no domingo, de repente eu não posso ver a Bento Ribeiro nesse momento, nesse dia. Eu no domingo eu posso chegar aqui, que horas eu devo chegar para me inscrever? Claro, Deus, a partir das 8 horas nós já estaremos aqui a postos, com um sorriso no rosto, para receber a todos com muito carinho. E vai haver também pela internet, se eu não puder vir ao encontro, tem uma forma, outra forma de eu participar? Exatamente, pela internet, desde o início da fala do Mário Coelho, tudo será acompanhado e o estudo será dinamizado também através da nossa internet. Então, meus amigos, a gente está tendo aqui um grande momento, né? Um grande convite, uma grande oportunidade. Tratar da família é tratar do futuro. Tratar daqueles espíritos que o Senhor nos confiou, que a vida nos confiou, é a gente se tornar dignos, né, dessa confiança de Deus. Então, que a gente possa assim, se preparar, se aparelhar, se organizar para esses instrumentos que nessa encarnação a gente está tendo, porque a gente não sabe se o desaproveitamento da oportunidade vai nos credenciar a outros momentos. Eu agradeço muito, Michele, as suas despedidas para os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Eu que agradeço a oportunidade, desejo a todos bom ânimo, muita paz no coração e a certeza de que o Mestre Jesus está sempre com cada um de nós. Bem, amigos, assim estamos encerrando o nosso Conversando sobre a Mediunidade, pedindo a Jesus que possamos ter um dia de muita luz, que possamos ter um tempo de excelentes reflexões, né? Com olhos de ver, né? Olhos de observar, e que possamos dar a condução espírita, a condução da doutrina espírita, com a ajuda dos amigos espirituais, para a cada momento fazermos melhores e abençoadas escolhas. Excelente dia a todos, muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.